Aeronave no táxi, um extra 300 a bordo desse equipamento. O piloto Hernani Hipólito deve decolar e vamos ver qual é a procedimento. E executar algumas manobras. Equipamento de origem alemã. Pula automático. Equipamento utilizado justamente para atividade de acrobacia de alta performance. Esse modelo pode levar até duas pessoas servindo, então, para instrução na modalidade esportiva da acrobacia. Esse avião consegue voar as cinco categorias da acrobacia de precisão, muito utilizado no mundo todo, devido à sua performance e desempenho. Então, é instrutor de acrobacia aérea, piloto de linha aérea. Chegou aqui voando o T-6, é um dos alas da esquadrilha BR, e nesse momento sai aí montado nesse puro sangue acrobático que é o Extra 300 que nós vimos passando por aqui. Acrobacia aérea, baseado nesse cara na cidade de Mendonça Paulista, também tem a sua história de precisão realizada na região. Claro, com tantos anos de experiência, um dos alas da esquadrilha BR, que nesse momento evolui com essa aeronave de origem alemã, que é o Extra 300. Equipamento muito utilizado, como já disse, e que pode resultar em manobras de muita adrenalina. O vento é forte, porém, vocês podem reparar isso com o deslocamento da fumaça deixada pela aeronave em evolução nesse momento. Inicia a demonstração e, para começar, eu quero ver os aplausos. Vamos bater palma aí! Hernani Hipólito! A sequência de tudo é farol invertido. A parte de baixo é branca e a de cima é vermelha. Eu acho que já sabe que é a parte de cima e a parte de baixo. Se você não gosta de barulho e de rock and roll, você veio no lugar errado. Ele aponta pro chão, mostra a barriga e gira uma volta de parafuso chato, para de cima, aponta o motor, põe o nariz embaixo. Você pode ver um instrumento chamado de esquadro, que é para referência nessa posição, buscar as referências do horizonte. E hoje tem horizonte. O céu está azul. O céu segurando o quarto voo, por duas vezes a fumaça voando para o pé, vai para o estouro de cavalo e a galera vai de palma. Giro, pulou a descendo. Eu acho que vocês não estão gostando. Vamos mandar ele parar. Ninguém vai de palma. Que parte é essa?
bate de cima ou vai de baixo? Girou. Novamente uma vertical, vai indo para velocidade zero. Segurou um pouquinho, tirou a fumaça, deixou descer. Novamente o estalo de Barato. Esquerda em cima da cabeceira, 3-3, ele faz ali um retume, retorna nivelado, buscou velocidade e novamente vai acendendo. Sobe, gira o rol, aí um knife spin subindo, parou invertido, fez uma volta de parafuso, aponta no chão, de novo ganha velocidade, mergulho já, mais um step descendo. Desliga a fumaça para receber os aplausos do público. Muito obrigado. Faz um tunozão bem redondo ali. Tuno ao barril. Vai novamente ascendente invertido agora, ponta para baixo de novo, mantém, giro já, e o step. De dificuldade bem grande, às vezes parece que não, mas essa manobra é realmente complicada. Se sobrou, então o Skye vai fazer um círculo, se fechar toda a manobra 360 e girando para um dos dois lados, ou direita ou esquerda, para dentro do círculo ou para fora. Define sua posição no mergulho, liga a fumaça e vem para uma passagem baixa. Olha como a velocidade aumenta no mergulho, ele nivela o voo, mantém a fumaça e o tempo para a esquerda aí. Bom de fato, uma sequência de tempos. Né? Olha a Bladir, que é bonito! Thank you.
Vai
derrubando de vez. Sai negativo, a sensação agora de ir para fora do avião. A cabeça aumenta umas 3 vezes. O olho parece que vai sair da face. Uns 3G negativo. Imagina você pesa 100 quilos, gordinho, né? Multiplica por 3. E expandido para fora. Pode ser uma linha de 45, um calço, um tipo descendo, pode ser uma linha de 90, essa é 45 descendo com um rol. Um rol também tem um monte de famílias ali, pode ser 2 tempos, pode ser 4 tempos, pode ser 8. Aí uma linha de 90 graus subindo. Aí a velocidade vai diminuindo, a gente chama isso de V0. A volta atrás um pouquinho, vem mais um pouco e... A capotada e os aplausos do público. Esse é o Stall de Manalo. Antigamente chamavam isso de folha seca. Luiz Guilherme Pequeno. Olha a linha de 90 de novo. Invertido já. Outro de bump, aquela curva ali em cima, um rol completo ali em cima. Sai do muro! Alguém quer água? Queres água, senhora? Um pouquinho de água? Não quer? Quer cerveja Itaipava? Quem quer? Já apareceu o candidato. Venha, venha, venha. Tem corintiano aí? 1, 2, 3. Ixi, tem santista aí? Onde está sediado o Centapua. À esquerda e à frente você vê voando na ala os dois RB-7. Olha que imagem bonita. São pilotos militares, ex-pilotos de combate e tudo mais, que hoje na vida civil resolvem formar um time. São 4 aviões, na verdade, e eles vieram aí em 2 e tem mais um no solo.
brasileiros como a gente que gostam da arte de voar. Se fosse um ala esquerdo, seria o 1 e o 2. Levantem as mãos e aplausos para a Esquadrilha Céu. Aplausos, galera. Bate palma aí, meu. E vai aguardando numa espera para a decolagem de algumas aeronaves que seguem. A esposa do comandante Carlos Edo, Mônica, ela não fala, ela não quer falar mesmo. Como é que você faz, Toninha? Eu não faço. Mônica Edo, vamos aplaudir a Mônica, através dos aplausos para a Mônica, para a esquadrilha, que já está em voo, e a gente vai ouvir agora a passagem dos aviões, seguidos de um extra 300. A saúde dessa máquina, fumaça ligada. Quem gostou, bate palma para eu ouvir. Quero ver. Preparem suas câmeras. Aí vem a esquadrilha BR. Olha que imagem espetacular. Faróis ligados. Fumaça ligada. Ao comandamento do líder para a primeira manobra. Acompanhe comigo. Vem que já. Quem gostou, aplaude. Espetacular. A partir de agora, vamos olhando para as laterais, o 2 e o 3, para manobras consequentes. A puxada, vão para o topo, 2 e o 3, a nossa direita, invertido já para o giro, já, meio 8 cubano realizado, o líder se afasta, vão para o cruzamento, conta comigo, 5, 4, 3, 2, 1 para o cruzamento, já, aplaudam. Ao giro realizado, os dois temeias e os alas separam-se mais uma vez. Isolado no box agora com a sua apresentação, inicia uma sequência de parafuso e a gente vai acompanhando. Veja comigo. Mergulha e ganha velocidade. Aí vem o extrão, Luiz Guilherme Riquieri com o isolado extra 300. Ele dá uma guinada para a esquerda, um tempo de 4 no tonô e gira ao contrário. Recupera a altura com grande facilidade, vai para o topo, vai lá para V0.
gira o nariz para os dois lados, realiza uma capotada ali, meio parafuso, aponta para o chão, recupera, vai passando uma sequência de turno rápido, ganha muita velocidade nesse mergulho. Esse é o isolado. Olha que imagem espetacular. Puxei, disse o líder. Para. Ele abandona. Os dois alas iniciam a manobra simultaneamente. Executam o looping. O trevo vai para o cruzamento. As três aeronaves. O líder manda o roll e busca sua posição. Quem gostou, bate palma. E aí vem o chefe, é o número um, o ás da esquadrilha. Seus alas, mais uma vez para o cruzamento. Para o cruzamento, já afastados. Puxei, puxada e giro, já. Essa é a esquadrilha DR.